Oi, gente, tudo bom com vocês? O vídeo. Meu Deus do céu. Voltando. Oi, gente, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é de recebidos. Mais um vídeo, dessa vez recebidos de Mia Make. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, de novidades, já deixa muito like aqui. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Fico aí de olho se você que assiste os vídeos e não se inscreve. Eu vejo tudo. Então, clica aqui no botão pra me ajudar e bora começar. Então, gente, hoje o vídeo vai ser testando esta linha aqui que Mia Make lançou, da linha do Mar Morto, que são esses quatro produtinhos que eles me enviaram. E eu fiquei muito feliz, eu fiquei tão feliz e tão empolgada que eu acabei derrubando a tampinha desse produto. Fiquei muito triste, mas eu dei uma colada. Enfim, a gente vai conseguir usar e testar aqui nesse vídeo. Então, esses produtinhos que eles mandaram são produtinhos de skincare, de cuidado com a pele. Então, a gente vai testar aqui, ó. Estou sem maquiagem, estou de blusa porque eu estou morrendo de frio. Tá muito friozinho. Eu fechei tudo pra deixar o mais quentinho possível pra gravar esse vídeo, porque eu tô sofrendo com esse frio. Quero logo esse calor. Comenta aí se você prefere frio ou calor, porque eu odeio frio, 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 muito frio. Então, como eu disse, eles me mandaram quatro produtinhos dessa linha. O primeiro é um peeling do Mar Morto, que é um esfoliante. Gente, olha a embalagem, que coisa mais linda. Uma pegada, assim, mais sereia. A embalagem é brilhante, assim, ela é bem bonita. Essa cor verde água aqui eu amo, achei bem linda. Esse produtinho aqui tem 45 gramas, o esfoliante. Eu vou ler um pouquinho depois de cada produto que tem aqui no panfletinho que eles mandaram também. Temos o hidratante do Mar Morto, que é esse aqui menorzinho, ó, ele tem 30 gramas. Eu achei a embalagem bem bonita, é bem igual a outra do esfoliante, mas ó, muito linda, né? Temos o creme para os olhos, que foi o que eu me empolguei e quebrei, com minerais do Mar Morto, ó, nessa embalagem assim, como se fosse um lip balm, só que esse aqui é para os olhos. Eu já cheirei, senti o cheirinho que eu não resisti, e ele tem um cheiro maravilhoso, mas ainda não testei nenhum desses produtos no rosto. Eu vou fazer depois, videozinho curto lá pro Reels, TikTok, mas aqui é de primeira mão mesmo. E temos também esse Primer Blur em bastão. Eu tava de olho nesse produto, que esse produto eu já tinha visto, tava bem ansiosa e querendo testar esse produtinho aqui, que chama Pitch Me, pra deixar aquele acabamento de pele de pêssego. Então vamos ver se ele vai entregar tudo que ele promete. Primeiro, sobre o peeling do Mar Morto, ele fala que é uma fórmula inovadora de peeling para face e pescoço, limpa profundamente a pele e remove células mortas, facilitando o rejuvenescimento celular sem irritar ou machucar a pele. Possui minerais do Mar Morto, vitamina B, C e E. Sem grânulos e uso regular, deixa a pele macia, viçosa, além de proteger radicais livres. Então, gente, esse aqui é um esfoliante que não tem grânulo, ele não tem aquelas esferas. Ele é um produto lisinho, como se fosse um creme. Eu testei na minha mão, confesso que esse aqui eu testei na mão. E assim, eu fiquei impressionada porque ele realmente tira a pele morta, vai dissolvendo aquela película que fica na nossa pele, que são as células mortas que o esfoliante tira, mas normalmente tem aquelas esferas, né, pra ajudar a fazer a esfoliação. E esse aqui não. Então a gente vai testar no rosto pra ver se realmente remove e deixa uma sensação mais gostosa, mais lisinha. O hidratante, ele, além de rápida absorção, ele é calmante, não oleoso, nutre, hidrata profundamente a pele, enquanto minimiza brilho excessivo. Além disso, é rico em óleo de semente de cânhamo, extrato de chá verde, ácido hialurônico, que a gente ama, vitamina B3 e E, possui também minerais do Mar Morto. E vamos testar também creme para os olhos. Ele repõe a hidratação da pele, ajuda a reduzir linhas finas, rugas e inchaço na área dos olhos. É rica em minerais do Mar Morto, possui vitaminas A e B5, extrato de aloe vera, camomila e óleo de jojoba. Que delícia, além de renovar a pele. E o primer em bastão, Pitch Me, ele possui um efeito blur, que vocês amam, minimizando os poros, deixando a make com acabamento perfeito, além de prolongar a duração da maquiagem. É super prático pra aplicar na pele, carregar na bolsa. Basta passar o bastão em todas as regiões que deseja o efeito primer, sem precisar aplicar produtos nos dedos ou em um pincel, porque você já aplica, né, direto na pele. Vamos começar pelo peeling. Tô aqui com a minha pele limpa, tá? Eu já passei uma água micelar, já tinha lavado antes. E vou mostrar agora a textura deste peeling. Gente, eu fiquei muito chocada, porque eu falei, como que pode um produtinho que não tem, né, as esferas, fazer uma esfoliação realmente legal no rosto, ó. Ele tem uma textura em gel, ele é líquido, ó. É um creminho transparente em gel e ele fala que faz uma esfoliação. Então, vamos aplicar
Ó, ele é bem pegajoso, a textura dele. Tem um cheirinho bem gostoso, bem refrescante. Não sei dizer exatamente do que é. É meio azedinho, assim. Cheiro azedo. Vocês entenderam? Não sei, né? Mas enfim. Vou aplicar aqui por todo o rosto. E aí a gente começa a esfregar pra ver e fazer esse peeling. Já tá dissolvendo enquanto eu aplico, ó. Gente, olha aqui na minha mão. Ele já tá dissolvendo enquanto eu esfrego. Eu acho que ele tá esfoliando minha mão. Mas enfim, ó. Vamos começar a esfregar. Ó. Vou dar um zoom aqui pra vocês verem como que tá ficando, ó. Tá vendo que tem. Só que isso aqui eu não tô entendendo. Se é da minha pele real ou se é o próprio produto que tá virando esses negocinhos, ó. Tá vendo aqui? Na minha mão, aqui atrás, que eu tinha esfregado. Mas deve ser. Ó. Eu vou pegar mais um pouquinho de produto. Porque eu acho que eu não consegui espalhar direito colocando na mão. Vou fazer assim, ó. E vou dar uma esfolhada mais aqui no centro, que é onde a gente gosta, no nariz. Ó, gente, tá soltando desse jeito e tá ficando tudo na minha mão, ó. Tá vendo? Fica até um pouquinho nojento, né? Mas é isso. Então, ele fala que ele esfolia sem ter que ficar agredindo a pele, né? Fazendo muito, tipo, machucando com algumas esferas muito grandes. Porque ele é realmente liso, é um gel. Enfim, eu vou tirar esse excesso pra gente aplicar o hidratante. Olha, gente, eu removi um pouquinho do excesso. Eu apliquei o algodão úmido. E aí, onde ainda tinha um resquício dele, eu tô espalhando, ó, esfregando assim. E vai saindo mais. Não sei se vocês vão conseguir ver aí na minha mão. Deixa eu fazer assim pra vocês verem, ó. Ainda saiu mais um pouquinho. Então ele vai saindo as células mortas. Eu achei bem interessante, achei diferente. A pele não fica extremamente macia, mas ela fica mais gostosinha, sabe? Ela meio que absorve o produto 100%, sabe? E fica sem oleosidade, fica uma pele mais sequinha. Foi isso que eu senti assim a princípio depois de aplicar e remover o excesso. Fica bem uma pele bem assim, lisinha mesmo, tá vendo que o nariz tá até brilhando aqui? Agora vamos aplicar esse hidratante, que ele tem ácido hialurônico, vitaminas B3, vitamina E e chá verde. Vamos ver a textura dele. Nossa, minha mão tá cheia de pelinha que eu tinha esquecido de esfregar. Vou mostrar pra vocês a textura, ó. É um creminho mesmo, ó, branquinho, mais leitoso. Mas ele parece, ó, tá vendo? Tem uma textura bem gel que a pele vai absorver 100%. Então vamos aplicar e ver se ele deixa essa pele bem gostosa e bem hidratadinha. Ele é parecido com o esfoliante, ele é menos azedinho. Ele parece ser um pouco levemente mais doce. Eu não sei, gente, se eu tô conseguindo explicar direito pra vocês. Mas o hidratante, bem gostosa a sensação dele quando aplica na pele. A pele parece que já fica macia na hora. Nossa, muito gostoso. Gente, eu amei esse hidratante. Ele é muito, muito, muito gostoso. Ele deixa a pele já mega macia. A mão também fica muito gostosa. E só de espalhar, você sente que ele é muito. Ele desliza na pele de um jeito muito gostoso. Eu adorei realmente, assim. Eu acho que esse aqui eu vou usar bastante. Quero usar mais. Agora, pros olhos, vamos de creminho pra área dos olhos. Esse aqui tem minerais do Mar Morto. Ai, o cheiro dele é diferente. Nossa, é muito gostoso. É mais doce. Mas assim, é suave. Mas é muito bom. Ó, ele por dentro, ó. Ele é mais amareladinho. Tem essa textura também mais em gel. Eu acho que todos os produtos são mais para controlar a oleosidade da pele. Não deixar a pele com muito brilho e nem pegajosa, sabe? A pele absorve bem tanto o esfoliante quanto o hidratante. E vamos ver esse aqui da área dos olhos. Eu até peguei muito. Ó. Mas vou espalhar esse aqui tanto mesmo pra não devolver pro potinho. Nossa, gente, a moto. Enfim, vou espalhar. Nossa, a sensação dele é muito boa também. Muito gostoso de espalhar. Gente, eu amei esse hidratante. Ele é muito gostoso. Tá vendo que minha pele tá viçosa? Ela tá viçosa, mas o sensorial dela, ela não tá pegajosa. A pele absorveu 100%, mas tá dando um viço bem bonito pra pele. Vai ser legal pra gente testar esse primer, pra ver se realmente ele vai dar esse blur. Agora, bora testar esse aqui, que é o que eu tô mais curiosa, pra ver se realmente dá aquele blur. Eu vou até dar um zoom a mais aqui na câmera, pra vocês verem mais de pertinho. Ó,
Dá pra ver que meu rosto tem um viço, né? Tá bem viçoso. Então, eu vou aplicar de um lado pra gente fazer a comparação. Então, esse lado eu vou deixar do jeito que tá. E desse lado aqui esquerdo eu vou aplicar o bastão. Então, como eles falam, é só aplicar o bastão direto na pele. Não tem que espalhar com os dedos pra você não ter que sujar e nem com pincel. Então, ó, repara bem na pele de como ela tá viçosa, ó. E a gente vai aplicar aqui pra ver se tem diferença. Ó, gente, eu quero saber de vocês. Eu ainda tô bem na dúvida se ele deu blur ou não. Eu não acho que ele dá aquele blur tanto quanto aqueles primers em mousse, tipo, né, o L'Oréal, o Ruby Rose, que é um creminho. Eu sinto que ele tá aqui, como textura de pele, a gente consegue sentir que o produto tá aqui. Eu acho que eu vi mais diferença no nariz, que desse lado tá brilhando mais, ó. E aí eu passei bem na lateral aqui. Então, desse lado esquerdo, eu acho que eu consigo ver melhor. Que tá um pouquinho mais opaco. Mas eu não senti tanto, tanto, tanto. Eu não tenho tantos poros assim pra ver a diferença de tampar poros. Tenho, consigo ver. Vocês vão conseguir ver aí no 4K. Mas não são tão grandes pra ver tanta diferença. Mas eu não achei que ele deixou a pele tão opaca. Ó, eu apliquei aqui também. Não sei. Olhem aí a diferença desse lado pra esse. Pessoalmente, aqui eu não tô vendo de verdade tanta, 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 tanta diferença. Fora que eu não achei ele tão macio e não desliza tão fácil na pele. Ele tem que dar uma arrastada assim. Eu até fiquei mais vermelha, porque eu sou meio sensível e qualquer coisa minha pele branquinha fica rosa. Mas que deu um blur surreal, uma grande diferença, eu não senti. Muito não. Talvez aplicando uma base em cima a gente veja a diferença. Então eu vou aplicar de um lado um pouquinho de base. Vou até passar mais um pouco aqui. E aí, gente, ó, ficou até branca demais, mas eu apliquei essa base aqui da Ruby Rose, da linha Fuse Mood, que é líquida. Peguei uma base que é mais viçosa pra ver se realmente ia dar essa diferença de um lado usando o primer. Então desse lado aqui eu tô com primer e desse lado eu tô sem. Eu sinto assim. Dá pra ver que desse lado tá um acabamento mais viçoso, mais brilhante, porque essa base ela é assim. Apesar de que quando seca ela até fica um acabamento às vezes mais aveludado, mas ainda assim ela mantém o viço, né? E aqui desse lado está com esse viço, que é onde não tem o primer, que a gente aplicou só os hidratantes. Desse lado eu sinto que tá um pouco mais matificada, a pele ficou mais opaca, sim, na testa. Eu vejo bem isso aqui no centro, que foi onde eu apliquei mais. É, mas é isso. O que que vocês acham? Vocês viram uma grande diferença, ó, depois da aplicação da base? Vou deixar aqui para vocês darem uma comparada, ó, com o primer e sem o primer. Quero que vocês tirem suas próprias conclusões a respeito deste produto e comente aqui o que vocês acharam, se vocês já testaram, quero saber a opinião de vocês também. E quero saber se vocês ficaram curiosa para testar esse e outros produtos dessa linha. Confesso que eu adorei a embalagem deles, realmente muito bonita, achei criativo esse aqui, mas não foi o meu favorito que eu achei que eu ia amar, que ia ser meu favorito real. Mas não foi, e surpreendentemente foram os hidratantes que eu amo, né, gente? Eu adoro produto para cuidado com a pele. Então eu amei os hidratantes e vou usar muito. Então é isso, meus amores. Esse foi o vídeo de hoje, testando esses lançamentos, essas novidades de minha make. Se você gostou, quero que você comente aqui a opinião de vocês. Deixa bastante like, porque me ajuda muito o YouTube entender que vocês gostaram. Se inscreva no canal e me acompanhe nas redes sociais, gente. Estou ativa no TikTok, Instagram. Todos os dias trazendo conteúdo, novidades, testes de produtos e conversando com vocês por lá. Então é isso, meus amores. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Eu espero vocês no próximo vídeo.